Pra você, vem de carona chegando! E tá chovendo muito, muita chuva, muita água caindo. E olha só, quero trazer pra você uma dica muito importante. Você entrou no carro e o seu vidro ficou embaçado, você não consegue enxergar nada. Tá aqui uma dica muito importante agora pra você. Tá vendo aqui, ó? Aqui é o desembaçador. Esse aqui é o ar-condicionado, mas serve também para desembaçar os vidros. Vamos lá, você primeiro vai colocar aqui, ó, no quente. Depois você vai ligar. E aqui você vai colocar, tirar da posição para essa posição aqui. Porque aqui vai jogar nos vidros. Então vai sair um ar quente lá para os vidros através desta posição aqui. Pode observar aí, ó. Às vezes esse desenhozinho aqui pode estar sendo em outro lugar. Então você vai colocar neste desenho, viu? Você vai tirar daqui de você e colocar neste desenho. E aqui você pode colocar no 1, se não resolver, coloca no 2. E aqui você vai colocar no quente. E já note aí, ó, a diferença. Já está desembaçando. O ar quente está desembaçando o nosso vidro. Também tem ali atrás, né, você pode observar que está embaçado. Lá atrás, quando embaça, você pode usar aqui esta função. Olha só, veja aí. Apertou aí, tá vendo? Vai desembaçar. Você vai desembaçar os vidros lá de trás. Aqui já foi resolvido. Agora você pode dirigir tranquilo. Você vai enxergar muito bem a partir de agora. É isso aí, uma dica muito rápida e simples para você que pode ser muito útil no seu dia a dia. Ah, não se esqueça de se inscrever. Se inscreva aí no canal e eu espero você no próximo vídeo. Valeu!